Fala aí, galera, meu nome é Patriota. Ladies and gentlemen, sejam bem-vindos a mais uma play de Fortnite. Na verdade, esse daqui é o nosso último vídeo de Fortnite de 2020. E muitos de vocês estavam se perguntando: Patriota, cadê o vídeo? Cadê o vídeo do dia 31? Cadê o vídeo que eu não soltei? Esse vídeo não tá saindo às 10 horas da manhã, como todos os outros saem. E o motivo de eu não ter separado um vídeo já deixado pronto pra sair no dia 31 é porque no dia 31, normalmente, a Epic coloca um globo gigante de hora em hora. Então, uma hora da tarde tem, meio-dia teve um, 2 horas teve e por aí vai indo. De hora em hora você tem um globo gigante que aparece no meio do mapa pra te desejar um feliz ano novo. E eu não sabia exatamente que horas que esse globo ia começar a aparecer e se ia começar a aparecer, mas eu queria esperar pra tentar gravar e mostrar pra vocês como é que o globo é. E foi exatamente dessa maneira que ele apareceu. Opa, tá aparecendo ali. Olha lá, ele vindo. Ó, o globo. Oh my god. Como é que vai ser dessa vez? Eu tô aqui num lugar bom pra ver. Tô bem embaixo dele, cara. Que sorte. Contagem regressiva no mapa inteiro. 4 cantos do mapa do Fortnite. Globo descer na nossa cara. Aê, time. O boneco começou a dançar sozinho. Feliz 2021, mano. Aí, maluco. Epic Games desejando a todos nós um feliz ano novo. Aí sim. Eita, caramba. Cadê? Aí sim, uma lhama 2021. Eu não lembro como é que foram nos outros anos, cara. Eu não lembro. Isso aqui, ano passado, eu não consegui gravar. Mas no anterior, sim, eu consegui gravar. Feliz ano novo, time. Feliz 2021. E aí, o que, que vocês acharam? O que, que vocês acharam do globo aparecendo ali? É bem rápido, né? Você não tem... Tipo, não é um negócio gigantesco. Não é um evento. Se você tava esperando um evento gigantesco aí, você tá muito louco. É somente uma breve comemoração de um ano novo que tá chegando. E também, como eu falei pra vocês, isso já é o terceiro ano consecutivo que a gente tem um negócio desse. Na primeira vez que a gente teve isso, eu consegui gravar, mas ano passado eu não consegui gravar. Então, finalmente, a gente conseguiu aqui mais uma vez. Sei lá aí, mano. Carimbamos aí a nossa estadia aqui no Fortnite durante mais um ano. E eu queria desejar a todos vocês um feliz ano novo. Que vocês estejam bem, né, cara? Que esse ano de 2020 foi um ano meio complicado. Mas, pelo menos, a gente passou muito, muito tempo junto durante esse ano. Tem muita gente nova também que conheceu o canal por conta dessa condição que a gente estava durante esse ano. Então, sejam todos vocês bem-vindos mais uma vez. E a vocês que estão sempre aqui comigo há muito tempo, independente do jogo que eu estou jogando. Muito obrigado. Eu queria agradecer do fundo do coração a todos vocês. Thank you very much. E um feliz ano novo. Eu espero que 2021 a gente consiga se ver, que 2020 a gente não se viu, se viu poucas vezes durante o início do ano, quando eu estava andando aqui pela rua encontrando vocês, mas a gente não teve nenhum grande evento que a gente pudesse se encontrar pessoalmente. Então eu espero que 2021 a gente acabe se encontrando, principalmente nos grandes eventos que acontecem aqui no Brasil. Eu, quem sabe, você mora fora, a gente também não se encontra aí fora? Pode ser, você não sabe. Como é que você tá dizendo aí que não sabe se vai acontecer? Vai acontecer, moleque. Fica tranquilo. Mais uma vez, muito obrigado por todo o carinho que vocês têm comigo, que vocês têm pelo canal, pelas lives, por todos os cantos que vocês estão sempre falando comigo. Eu tenho certeza que esse ano vai ser um ano maravilhoso pra gente. A gente vai conseguir fazer muita coisa. E o mais importante de tudo, a nossa skill vai sempre estar lá no alto. E a XP, moleque. A XP vai vir fat. Ela vai vir boa, moleque. Ela vai vir aquela XP que você fala, nossa... Agora sim. Eu dei uma olhada nos comentários de hoje, e não só aqui do YouTube, em todas as redes sociais, tem muita gente me desejando feliz ano novo. Muito obrigado a todos vocês. E eu queria fazer uma coisa, eu queria pelo menos jogar mais uma partidinha aqui, pelo menos no modo avião. Galera, vocês sabem, eu gosto muito desse modo. Então eu vou tentar entrar numa partida no modo avião aqui, pra gente fechar o ano com chave de ouro. Olha, não tô nem acreditando, time. Já consegui entrar aqui, cara. Tive que fazer algumas tentativas, mas entrei. Na aeronáutica. É aeronáutica? Eu acho que é. Royale. Opa, tô de piloto. Vambora. Espero que nosso amigo aqui do lado consiga pilotar e pilotar. Mandar bala também. Ué, tá com a picareta na mão? Meu Deus. Meu Deus. Calma, o que é isso aqui? Isso daqui é um branco, né? É. Beleza, dá uma olhada em volta. Como sempre, tem um roxo ali. Um roxo aqui. Consegui pegar. Veio item bom. Vou tentar atirar aquele cara ali. Bora, mano. Atira. Meu Deus, atira. O cara não atira. Vai ficar. Beleza. Tamo, galera. Tamo sozinho.
cara tá muito louco aqui, sem entender nada que tá acontecendo. Oh. Vamos ver se eu consigo pegar a minigun, mas não sei se ele vai conseguir usar. Ele ou ela? Acho que é ela, né? Emily? Tá, beleza. Ah, e veio uma Eagle, mano. Calma, vou encher a nossa vida ali pra gente acabar não tomando uma bala só e caindo. Se a gente tomar uma bala, a gente cai. Eu vou pegar isso daqui. Beleza. Calma, Emily, vai dar tudo certo. Vou pegar isso daqui que vai melhorar a SMG dela. Não tô ouvindo nenhum outro avião em volta. Tá, tô ouvindo aqui embaixo. Estão tretando. Isso, boa. Atrás da gente. Se ligou. Beleza. Saiu, desistiu, desistiu. Calma. Eu vou precisar de um outro item. Tá, tem um azul aqui. Vamos pegar esse azul aqui. Vai melhorar a SMG. Tem alguém vindo? Estão tretando ali em cima na direita. Então a gente vai subir. Opa, me esquece, irmão. Ele congelou. Beleza. O cara fez a jogada polêmica. Desliguei esse. O piloto tomou. A gente se meteu na briga dos outros. Porque eu... Bora. Tá trolando. Não consegui acertar. Tá, a gente vai cair. Isso é certo. A gente tem dois aviões vindo na gente. Bora, Emily. Atira. Já consigo pegar isso? Vida. Ela tem a SMG agora. A gente conseguiu se desviar dos caras. Conseguimos encher um pouco a nossa vida. Tá, eu não tenho como arriscar agora. A gente tá muito mal. Mas eu consigo derrubar esse avião dali. Só não posso ser focado. Eu preciso de um negócio vermelho pra me curar. O avião tá saindo também. Pegaram o bang aqui do nosso lado. Era. A gente sabe jogar, velho. Tô jogando com calma. Eu queria mais cura. Aê! Obrigado. Beleza, vou pegar aquele host dali e vou usar ele. Até que eu consigo. O cara vai pegar aquele host lá e eu vou pegar esse daqui. Nenhum outro vermelho pra gente se curar, cara. Impressionante isso. Derrubaram. Sem problema. É isso que a gente quer. Não acredito, velho. Já era. Nunca que ele vai sair da minha mira. Sai de perto. Tá, o que eu quero, eu vou pegar um azul ali. Tá difícil, tá difícil. Não tá fácil, galera. Não vou mentir pra vocês. Eu vou curar mais um pouco pra não tomar dano e cair. Tendo que jogar na calma. Nossa, última do ano a gente não podia, né? Vacilar. Tem uma vida aqui. Tamo de volta no game totalmente, velho. E a gente não pegou nenhuma dourada. Vou pegar aquela roxa ali. Não, tô vendo um avião voando muito alto. Tô vendo um avião vindo na nossa direita e ele me viu. Tá, ele me viu, mas não me viu. Peguei ele. Não. Emily do céu. Bora, Emily. Bora, Emily. Eu levei pro... Não. Esse aqui tá brincando de avião. É difícil de acertar isso. Acertei.
como assim, velho? Tá, calma. Nossa, mas eu tô... Ai! Caraca, eu esperei demais. Vai entrar no gás? Se ele entrar no gás, ele cai. Ele não sobrevive aquilo ali, não. Nem a gente, tá muito baixo, cara. Pior que ele sobreviveu. Não, não sobreviveu. Ganhamos. Caraca. Mano, foi difícil, hein? Foi difícil pra caraca isso daqui, mano. Vai, mano. Manda uma dessa. Meu Deus do céu, cara. A última do ano foi suada, viu? Meu Deus. Foi suada demais. Foi suada demais. Você tá maluco, cara. Ladies and gentlemen, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo da brincadeira. Eu queria só desejar pra vocês um feliz ano novo, tá? Então, feliz ano novo mais uma vez. Obrigado pela companhia durante esse ano inteiro. Espero que a gente esteja mais junto, ainda mais together no ano de 2021. Uma boa virada de ano pra vocês. E lembrando, amanhã, dia 1º, não tem vídeo. Dia 1º, normalmente, é o único dia do ano. Único dia do ano que eu não faço vídeo. Então, fiquem relaxed. Mas dia 2 de janeiro, a gente tá de volta com tudo. É isso. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar aquele like. Deixe seu comentário aqui embaixo dizendo o que você achou aí da nossa brincadeira do ano novo. Eu queria saber o que vocês acharam ali daquele globo aparecendo. Você já tinha visto isso antes? Você nunca tinha visto? Talvez você seja novo no Fortnite e nunca tinha visto. Chega no canal, se não é inscrito pra não perder nenhum vídeo. E a gente se vê dia 2 de janeiro, não é? Dia 2, às 10 horas da manhã. Valeu. Falou.